Se ela passar debaixo de barraquinha aqui, é perigo. Ah, olha. Ai do céu, não tem lugar pra nós ir não, hein? É grave, olha. Ai do céu. Tu é doida? E essa torre aí? Meu Deus do céu! Minha nossa, tá chegando pra perto de nós! Ele tá vindo pra cá, Bala! Eu achei que ia pegar o carro e vazado! Ei, vamos pra dentro do carro? Vamos vazar daqui? Não, mas dá pra ir pra nós! Hã? É porque a gente derra, derruba nós do jeito! Ei, já que não dá tempo, Bala? Derruba nós aí! Hã? É, derruba nós aí! Meu pai do céu! A mais de 70 km por hora, 70 corri de muito, já mais do céu! Corri de muito! Corri de muito, a mais de 200 por hora! Olha o pesado, ó! Meu Deus do céu! Vem, quer ir pro carro agora? Dá tempo! Será que ele vai buscar o tempo? Não, vai lá, vai aqui. Olha aqui. Meu Deus. Vai dar pra mim. Vai no cara lá em cima. Onde ele tá furando? Lá em cima, lá no céu. Tornado, mano, que é tornado. A nossa voadora toda grudada de palha. Uma tela. Aquele negócio passa em cima desse golfinho, você está assim. Ah, que arrancado. Bem arrancado. Olha, olha aqui, olha o funil pra cima. Canudo. Olha, tá lá, ó. Olha que ele tá o final dele. Lá de ver, mano? Uhum. Ele tá sugando lá, ó. Nossa, tá puxando aqui. Agora tá bonito mesmo. Ele tá chupando aqui e levando lá. Olha lá o canudo. Olha aí, cara. Ele tá puxando de lá, ó. Olha o canudo lá, ó. Não, ele roda aqui e leva pra cima. Acho que é, né? Olha ali, cara. Fez uma estrada. Fez uma estrada. Ele chupa lá de cima, cara. Porque ele tá por cima da base. Pois é, ele tá. Vai puxando pra cima, né? É.